Sextou! Caminhadinha de manhã cedo. E agora um mountain bike. Tô indo pra cachoeira. O tempo fechou pra caralho. Tá mal, né? Chuva na cachoeira, na ida, na volta. Opa, boa tarde. Falou! Já preparando a foto aí, ó. Já tá no saco de tanque também. A câmera. Vamos chover, vamos pra cachoeira. E aí, boa tarde! 4h30 da tarde. Finalizando aí o segundo spot do dia. Ai, cara, que água gostosa da cachoeira. Porra, galera, convenhamos, né? Tava quente pra caralho hoje, sem sol, né? Ai, cara, que tá bom demais. Não dá mais vontade de ir embora. Até os pernilongos nojentos já sumiram. Falou, Leite Bike. Galera, sabe aquela piadinha que tem sempre um boi no meio do caminho? Olha aqui, ó. Oi, dona vaca. Tá vendo o rabinho pra mim, ó. Ele não tem chifre, aí não tem perigo. Ela tem que ficar ligado quando tem chifre. Quando tem chifre é boi bravo. Quando não tem chifre, aí é mulher querendo casar ainda, então é mansinha. A lameira. Como é que é aquela expressão? Se perde água, tem que aguentar a lama. É isso aí. Isso aqui é mountain bike raiz, porra. A lameira aí, ó. Vamos lá. Vamos lá, manito, em action! A lameira. Já tô com esfoliante natural na cara. Valeu, galera! Chegando em casa.